Esta é uma exposição do Eduardo Schlieder, 100 anos. Diferentes arquiteturas que foram feitas, pronto, durante 100 anos e que em diferentes partes do mundo. Então, quem quiser mais informação, faz o Google Eduardo Schlieder. E pronto, é dos Países Bascos. Exato. Então ele é um dos artistas que contribuiu muito para prontos, né? Diferentes estruturas. Então, tá aqui. Eduardo Schlieder, 100 anos. Então, essa exposição é prontos, né? É logo em frente da biblioteca e pronto. As pessoas podem vir aqui e apreciar as suas obras. Ele nasceu em San Sebastián em 1924. Prontos, né? No mar, e a infância dele sempre foi no mar. E aí sempre com paisagens, espaços. Sim. Sim, pôs algo para homenagear o seu povo em 76. Então tá aí o coisa. Mas prontos. Tem muita outra coisa, então não dá ler tudo isso. A exposição dela está aqui. Mais algo para compartilhar.